Boa tarde, galera. Esse aí é o teste do motor, primeiro motor que foi montado aí por nós aí, tá? Motor 4045, montado num trator 5090. E vem cortando aí, ó, a fundura que vocês podem ver aí, ó, o sulco, a profundidade, tá? Vem rompendo aí, ó. E a gente faz o teste no... Aquele ali é o fiscal. Ê, fiscal! É isso aí.